delícia! Olha, eu sou a nova investidora! Mas eu não quero que vocês achem que eu sou patroa, que eu quero ser tratada como dona, não! Eu sou uma colega de trabalho, que tem sempre razão. Mas colega de trabalho. Agora, peraí, gente, isso aqui não era uma série sobre academia? Sim! Achei que ia chegar aqui e só ter gente gostosa, gente bonita. O que vocês estão fazendo aqui, gente? A investidora misteriosa é minha ex-mulher! Você deve ser, tipo assim, a pior ex-mulher do mundo. Ele ficou com o cara de quem tava vendo ali a fatura do cartão de crédito, você viu? Se ex fosse bom, Jesus não mandava mal próximo. É o que eu sempre digo. Calma, Miltinho, calma. Você é gato e gostoso, isso que importa, né? Além de ruim de cama, eu não aguento a pessoa que fala dela na terceira pessoa. Eu fico pensando onde eu tava com a cabeça quando eu casei com esse homem. Aí outro dia eu lembrei, tequila. Eu tava muito mamada, nem lembrava. Ô, Paquita do Brás, já que você destruiu minha vida, faz o seguinte, pega um copo d'água pra mim que eu tô aqui desfalecendo. Tá maluco? Eu quero mais que você morra. Vou pegar água pra você. Já não se fazem mais mulheres como antigamente, vocês estão vendo isso? Mas fazem homens como antigamente, o problema é esse. Isso, boa! Isso, passeio. Cuidado que essa mulher é um perigo. Olha só, gente, ela roubava meu iogurte sem abrir a tampa. Mentira! Como que rouba iogurte sem abrir a tampa? Seringa! Que gênia! E olha só, chega aqui. Eu não quero mais saber de você, não. Você fica puxando atenção pra você. Eu tô aqui pra poder conhecer as pessoas. Eu não vou lembrar o nome de ninguém. Porque vocês não me interessam. Até o final da temporada, pode ser que sim. Mas não vou garantir nada. Você é o... Da hora! Oi? Real! Que isso, gente? Ele é maluco? Ei! Fechou! Olha, realmente eu tenho que fazer uma cirurgia pra redução de expectativa. Porque, gente, eu não tô entendendo, não por nada. Eu cheguei aqui achando que era um programa sobre academia, que iam ter pessoas lindas, maravilhosas, e de repente sou impactada porque vejo vocês. Você não fala mal dos meus amigos, hein? Eles podem ser feios, idiotas, ridículos... Ô, meu senhor! Ei. Você não falou que ia defender a gente? Eu tô defendendo exatamente só, isso? Que é isso? Eu vou me mostrar, vou dizer quem eu sou pra vocês entenderem você logo tá o caminho curto. Eu sou como ansiolítico. No começo sou amarga, mas depois é só felicidade. Ah, mas eu achei você felicidade desde o começo. É. Ah, super me identifiquei com você. É, isso daí pode ser um caso de psiquiatra, hein? Ó, não pense que eu te adorei assim só porque você é rica e eu sou interesseira. Não, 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 não é isso! É. Miltinho, para de ficar olhando com essa cara feia pra minha amiga. Não, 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 amor. Não vai brigar com uma pessoa só porque ela tá te olhando com cara feia. Reflete, porque às vezes ele é só feio e tá te olhando. É o caso de Miltinho. Ai, ela tem senso de humor, né, gente? Pelo menos isso, né? Ela... Eu odeio você. Mas vai me engolir porque eu coloquei dinheiro aqui dentro. Vocês não sabem. Mas agora eu vou dizer, porque ele me provocou, isso aqui tava falindo, ok? Eu coloquei dinheiro aqui dentro porque eu sou caridosa, porque eu sou bondosa, não agradeça. Não quero agradecimentos, porque eu tô num momento de esvaziar o ego. Eu tô num momento, assim, espiritual de elevação. Eu tô, assim, trabalhando muito perdão. Por exemplo, Tinho, perdoado. É Binho, amor. E eu tô perdoado pelo quê? Tá perdoado porque veio me conhecer com essa roupa horrorosa de pai do anos 90. Não, amor, eu tô tentando numa boa. Mas, assim, você fala mal da minha mãe, você não fala mal da minha roupa. Não, bebê, eu não quero ofender ninguém. Por exemplo, Japinha. Coreana. E brasileira. Tá, que seja. Coisa fofa. Vou dar um toque aqui, mas vou dar já pra geral, tá? Fica ligada, porque o inimigo, às vezes, se disfarça de design de sobrancelha só pra acabar com a vida de uma pessoa. Eu tô vendo daqui. Olha aqui, gente. Eu falei que vocês vão odiar a Estela. Eu não falei isso? Eu falei! Eu falei! Esse tudo, tudo, tudo aqui dentro. Faz tudo, tudo quando você passa. Meu olhar decora cada movimento. Vamos lá, gente! Agora imagina que a Joelma tá vindo receber vocês! No inferno? Não, meu amor! No paraíso de Joelma, Way of Life! E aí, é show pirotécnico!
Abraço, abraço, gente! É luz! É tacacá! É do cupi! É carimbó! Eita, é gente! Alguém para é ele, por favor! Vai! Robinho, realmente a Joelma mudou a minha vida! Eu sabia, não te disse! Ela acabou com ela! Ai, Binho, para! Ninguém aguenta mais essa aula, meu Deus! Gente, que isso? Gente, não é pra parar, não. Eu tô ali dentro porque eu tô no ar-condicionado, mas eu tô vendo vocês. Vai lá, acaba com eles. Gente, ó... Ô, Binho, você não é cerveja que tem que agradar todo mundo, não. Eu não aguento mais, eu desisto. Isso nunca me aconteceu antes. Mentira. Essa é a frase que eu mais ouvi nos nossos 10 anos de casamento. Inclusive, você devia colocar ela na sua lápide. Olha aqui, a Joelma me ensinou que a gente não é tapete pra ser pisado por ninguém. Eu fui. Incomodados que se... Isso! Que se mudem, isso mesmo! Ai, eu estou muito incomodada, dá licença. Que é isso? Gente! Meu Deus! A minha aula de sapigar na cacá com o cu foi pra casa do cacá! Não, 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 não! Não, não! Binho do Pará, não pensa assim! A sua aula power dance, catatá, cococó, que quer que você tava dando aqui estava maravilhosa. Olha como estão meus pelanquetes. Eles estão todos escangalhados! Eles riem enquanto eles estão cansados! Exato! Deixa quieto, você fez exatamente o que você tinha que fazer. Calma! Calma! Agora que vai começar, hein, Miltinho? Olha só o que, eu tenho aqui. A nova tabela de preços ali da cadeira. Inclusive, aqui eu tenho uma ficha. Se você quiser inaugurar, ser o primeiro, posso fazer em promoção pra você. Vai custar o dobro da metade. Peraí, peraí, peraí. Você quer que eu pague para usar uma cadeira de massagem na minha academia? Ué, te ofereci. Quer, não quer, não quer, não quer. Paciência, não se pode vencer todas. Agora, se perder todas, isso é possível. Quem quer? Meu amor, meus amigos são camustep da academia, nunca vão querer usar essa cadeira ridícula. Estão comigo, nunca. Quem quer ficha pra usar cadeira de massagem? Eu quero todas. Eu preciso de uma. Estela. Eu sou mais velho, eu tenho direito. Então tá, tudo bem. Tem aqui o Fast Pass pra você poder furar fila, tá? O ingresso VIP. Ai, quero! É. Calma aí, calma aí. Até você, Binho. Ai, Miltinho, eu posso explicar. Ah, foi a frase que a Estela usou quando tava debaixo do personal na nossa cama. Essa geração mimimi tá acabando com o planeta. Qualquer coisinha agora é cadeirinha de massagem. Olha pra mim, pô. Sou de outra época. Macho, viril. Quando eu tirava nota zero, meu pai confiscava meus comandos de ação. Eu engolia o choro. Quando eu deixava a toalha em cima da cama molhada e a Estela não lavava minhas cuecas, eu engolia o choro. Vocês percebem como minha vida foi difícil? Agora olha pra mim. Tô aqui forte, sem frescura. Não é qualquer coisa que me fragiliza, não, pô. Aqui é Miltola, muito show. Cadê a filha da mãe? Aqui, eu quero conversar com ela 2 minutos, papai. Papai sai agora? Papai sair? Então, teu papai vai sair. Mas olha, eu já volto, tá bom? Tá. Eu vou ali pra fazer o seguinte, gente. Ah. Eu vou... Vou me elogiar no espelho. Ah, o papai engraçado. Lindo, né? O papai engraçado. A cara do pai. A cara do pai. Papai engraçado demais. Santa, você tá maluca? O que é? Hein, você tá fazendo tudo errado. Nossa, eu vi ali você malhando, fazendo careta. Claro. Você tá louca? Malhar é uó. Prefiro até voltar pra cadeia, sabia? Que lá tinha solzinho do meio-dia. Voltar pra cadeia, que volta pra cadeia, você vai voltar. Você se liga, hein? Você presta atenção, você faz o que tá no roteiro. É pra você fingir que você ama malhar. Pro idiota do Miltinho passar a academia pro meu nome. Entendeu, sua burralda? Que foi? Ai, mamãe. Hã? Sabe o que que tá acontecendo? O quê? Eu tô achando que você tá me tratando meio mal. Como assim? É, aí eu tô pensando, assim, em mudar os planos. O que é isso, garota? Você tá ficando maluca, é? Você vai fazer o quê, hein, garota? Que isso? Papai! Que isso? A mamãe tá falando que eu tô fazendo que tudo errado! Que é? Cara, para comigo, vem cá com o papai, vem. Eu não fiz nada disso. Menina, essa menina Milena já fez de um tudo nessa vida, hein? Veja isso. Namorada de Murilo Benício, passeadora de cachorro de Anitta, neta adotada da Gretchen, coitada da Gretchen. Assistente de palco da TV Senado, Cruz, credo.
seguidora do Henrique Cristo. Ela já foi uma Henrique Cristete. Fez figuração no clipe do El Tio junto com Bela Gil. Já foi babá de MC Melody. Fez dublê de Carminha, Avenida Brasil. Foi o papai da Carreta Furacão. E faltou golpista. Isso eu faço questão de incluir. Golpista, enter. Desembucha, doutora Márcia. O que, é que você descobriu? Então, com essa tal dessa Milena, ela foi mulher kiwi. Odeio kiwi, sabia? Me dazia. Como é que é, hein? É isso. E descobri outras coisas muito mais cabeludas que eu não posso falar aqui porque não convém. Ué. Não, mas eu vou achar que o... Ah, achei! Está aqui a prova de que Milena é uma golpista. Então ela não é filha do Miltinho? Nem da Estela. O quê? É isso que eu falei. Olha só, gente, olha só. Com essas provas aí, não tem como o meu tio duvidar. Tá não mais cara do que chá revelação. Querida! E o otário chegou. Gente, é o seguinte, eu resolvi me assumir. Ih, já tava mais do que na hora, hein, Marcelo Cerrado? Gente, me assumir como pai. Pai que é pai, tem pochete, a pancinha também. Fica com pancinha. Ih, entendeu? Olha só, ô meu tio, a gente precisa te contar uma coisa, querido. Precisa. Ah, mas olha só, tem que cantar assim, vou contar o seguinte: charutos. Para minhas amigas queridas, já que eu não pude dar charuto no nascimento da minha filha, estou dando agora para vocês. Não, obrigada. Eu planejo viver um pouco mais. Boa! Muito bom! Tô tão feliz, gente. Tô tão feliz. Ser pai é demais, tô tão feliz. Vou contar uma coisa para vocês. Hoje é um dia de felicidade para mim. Vou te falar, nada vai me abater. É, falando nisso, o que você queria me contar mesmo? Então, eu trago verdades. Ai, não, vocês me tiraram lá da mistério, agora eu vou falar. Existem dois tipos de pessoa no mundo. Uhum. Uma que te leva pra jantar e avisa que você tá com a couve no dente e a outra que não avisa. Eu aviso. Tô com couve no dente? Não, ai, mas a sua filha. Que é isso? Que é isso? O que é isso? O que tá acontecendo aqui, gente? Eu vou te colocar de castigo. Feia, seu melhor amigo e a sua filhinha de telelelelelé. Brunera, você é meu amigo. Isso. Você é minha filha, isso aqui é sangue do meu sangue. Meu tio, essa menina é uma golpista. Olha a cara dela. Essa menina é uma ingênua, olha bem, cara. Que ingênua aqui é só você, meu tio. O que é isso, Bruno? Você não vai ficar, cara. Não vou falar, olha só. Olha aqui pra mim, cara. Essa menina é uma golpista. Não é golpista. Tanto até que eu tenho aqui na minha bolsetinha um papel pro meu papai lindo assinar passando a academia pro meu nome. Golpista! Quê? Essa daqui é uma golpista! Ela é golpista? Ela não é minha filha, ela não é sua filha. Ela tá aqui pra poder roubar a academia. A única que pode dar golpe aqui sou eu. Egoísta! Sempre foi desde a cadeia. Cadeia? Roubava dentro da cadeia, não quis fazer a tatuagem da gangue. Roubava o canivete de Kelly, não queria emprestar pra te fazer uma unha, fazer uma cutícula. É isso! Ruim! Cansei desse golpe, cansei dessa roupa, cansei dessa bolsa da 25 de março. Que eu isso? Vou embora! Mas, filha... Quer saber? Chato! Não acredito que você vai num cruzeiro gay e ainda vai estar acompanhado com o Rony, que é tipo um Thor com bronzeamento artificial do Tatuapé. Mas Johnny, você é o amor da minha vida. O Rony, ele nem faz mais bronzeamento, ele tá acabando com o fígado dele, tá tudo tostando. Vocês ainda mantêm contato? Olha, como já diria a extinta banda Eva, é o final da Odisseia Terrestre. Pra mim, acabou. Peraí, Johnny, não precisa se precipitar. Bruno está com toda a razão. Primeiro é preciso casar para depois separar, senão doutora Márcia não ganha. Eu te amo, Johnny. Eu te amo. Eu pediria você em casamento hoje se eu tivesse as alianças. Mas eu não tenho. Pediria? Eu tenho! Que isso? Eu tenho! Aqui, ó. Peraí, aqui, ó. Aqui, ó. Eu guardo as alianças na carteira do meu ex-casamento. Ó, Binho. Que triste. Só eu que tô achando que ficou parecendo o quê? Final brega de novela? Só falta aparecer uma mocinha grávida aqui. É lindo, mas é que tá escrito Bruno e Karina. A Karina que me deixou, que eu tô cansado. Nossa, não tem nada a ver, não. Eu, quando casei, o Nelson me deu uma aliança que tava escrito o nome da avó dele. É que era bicheiro. Deu super certo o casamento. Johnny. Você quer casar comigo?
Aceita! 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 Eu aceito sim. Não, sério. Eita! Que amor! Acontece. Eu aceito levar tuas roupas pro cruzeiro. Ai, bicho, obrigada. Ó, chegando lá, converte tudo pra dólar, que cruzeiro é terra de ninguém. As bichas vão ficar animadas. Obrigada, obrigada, a gente vai... Que isso, gente? Repetendo. Não quero um pio sobre isso aqui. Estela, só um instantinho, espera só um instantinho aqui, peraí. Não, não preciso. Eu morro de vergonha. Não quero. Parou. Você tava só amarrando o cadastro, que é isso? Quer amarrar o cadastro? Ah, porra. Fala logo, desgraça. Anda logo. Só pra te dizer que enquanto o Binho estiver fora, quem vai dar aula aqui, quer você queira ou não, é quem? É ele, não sou eu. Não, não, peraí. Eu não tenho outra alternativa? Não, não tem. Preparados? Vamos lá, todo mundo gritando, berrando pra aquecer os músculos, soltar esses músculos pra fora. Ridículo. Vamos lá. Todo dia eu quero pegar ela. Vem comigo. Schwarzenegger. Van Damme. Schwarzenegger. Van Damme. Vai. O Peça X. Pasquim. Vai. Hi. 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 Comigo. Hi. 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 Kelly, seguinte. A gente confia em você, hein? Deixa comigo. Vai lá. Rebenta. Vai. Arrasa. Ah, isso é ótimo. Chegou. A genial influencer, a mais importante das redes sociais, você. Não. Nem vem com esse papinho de coach comigo, não cola. E se eu disser a você que a última pessoa que eu repostei ganhou 2.000 seguidores? E eu sou lá de me vender por 2.000 seguidores? 4.000? Negócio fechado. Binho, olha só, Binho. Você é a nossa última esperança. Ele jamais vai conseguir me dobrar. Isso. Eu sou tipo lençol de elástico. Isso. Vai. Vai. Enfim, sós! Chegou o mais bonito, o mais charmoso, o mais belo, aquele que eu admiro pelas suas criações absolutamente geniais, a sua... Você me admira? Mas é claro, a sua aerolambada indoor. It's absolutely fantastic. Outstanding, you know what I mean? Ei, você conhece a minha aerolambada indoor? Quem não conhece a famosa aerolambada? Hã? Chorando se for, tem um dia me conhece! Chorando se foi, tem um dia só me foi chorar. Chorando estará. Outro lado. Ok, pra cá. Isso, pra cá. Torceu. Cá. Pega na barra, releva, expira, abre atrás. Abre bem. Abre bem. Chateada com você, tá? Comigo, amor? Tô. Comigo? Tô chateada. Eu trouxe você aqui não só pra tirar o minutinho da jogada. Eu trouxe porque eu queria ficar usando muito sua barra fixa. Meu amor, você, a minha barra não. É sua, você sabe disso. Ok, já sinto, ok, ok. Você venceu. Tá, não tem problema, você venceu. Eu sou o vinho e você é catuaba. O vinho é bom, muito bom. Gosto muito de vinho, mas o povo gosta de quê? De catuaba. Eu adoro catuaba. É. Senhoras e senhores caminhoneiros e caminhoneiras, vamos para a segunda etapa da minha aula, ok? Claro que teríamos essa aula se tivéssemos um professor de verdade. Seu fake news de barras, já sinto barra, você é uma farsa. Oi? Eu descobri que já sinto só tem seguidor fake, tipo eu. E olha só, todas as fotos dele na barra, pelo mundo inteiro, são montagens. Como é que é isso? Já sinto! Você está cheio de fotos de bebês fofos no seu feed, eu não acredito que você foi capaz. E olha só, Johnny, eu achei vídeo dele na internet tomando banho no chuveiro, cantando Dig Dig Joy por horas, gastando toda a água do mundo. Monstro! Olha aqui, ô Estela, parece que você não é a única que tá subindo nessa barra aí, não. Eu fui tirar uma selfie ali, olha aqui, no vestiário, olha quem que tá aqui no fundo, tá vendo? Odete!
Arte Regina subindo e descendo na barra fixa do Jacinto. Mas então... Não, é isso mesmo? Que? Então quer dizer que você não tem tempo pra eu poder explorar a sua barra fixa, mas o Arte Regina tá no sobe e desce, tá tudo bem com ele. Pelinha, Pelinha, meu amor. Que? Eu posso explicar pra você. Vai explicar, mas só que você vai explicar lá no olho da rua. Não, vai, Vai. Toma a frente aí. Continua dando aí suas aulas sem sal. Sério? Peraí, minha querida. O professor aqui sou eu, tá? Não sou eu. Não sou eu. Querido, sou eu.